preso mais um elemento envolvido no caso da morte do policial, não é, Paulinho. Vamos lá. Olha, Barreta, foi efetuada a prisão de mais um envolvido no latrocínio que vitimou o policial civil Paulo Sérgio, mais conhecido carinhosamente por Paulinho. Trata-se de um indivíduo de prenome Matheus França Santos, de 19 anos de idade, envolvido com a receptação dos bens subtraídos na residência do policial. Ele acabou se entregando à polícia ontem à noite. A equipe do COP segue em diligência no sentido de efetuar a prisão do quarto suspeito de participar diretamente do crime, como também vai continuar as investigações no sentido de apurar a participação de outros envolvidos. Só para lembrar que já foram presos José Lucas, Matheus e também um menor. Agora tem a questão, o William acabou falecendo na troca de tiros com a polícia. Jurandir Araújo para Tolerância Zero. É com você, Barreta. Aí, daqui a pouco, já no banquinho do Barreta. Vou aproveitar um abraço para o amigo Lucas Nascimento. Barreta, boa tarde. Manda um abraço para o pessoal da galera de Paulo Lanche, aqui no Orlandão, todo mundo assistindo o seu programa. Nicanor, um abraço, meu filho. Um abraço aí, Nicanor, da sede de socorro. Está no Rio, né? Vamos ver se manda tirar, bota uma bomba para puxar aquela água de lá, né? O prefeito lá. Gostei da ideia, hein? Troquei. Trocou, né? Foi. Trocou, tirou um pouquinho de funil, foi, bicho? Foi. Ô, rapaz. Rapaz, se eu denunciei o cara filho dele, ele mandou tirar um rapaz daqui. É medo do DNA. É medo do DNA. É. Agora botaram o pai dele. Rapaz, é só nesse programa que é o muda-muda. Só aqui, eu nunca vi um muda-muda que eu nunca vi. Só nesse programa. Mas bota moral, pô. Eu não sei, mas o que é que tá acontecendo aqui? Você é polícia, pô. Aí cara, pô, vamos trabalhar, senão a gente não consegue fazer o programa. Você vê mais um se apresentou. Isso. Um morreu, dois se apresentaram e um foi preso. Eu acho que a gente vai ser contratado para dar conselho a esses meninos. Quando a gente diz, se entregue, que é a melhor coisa. Se entregue, não é a melhor coisa. A gente olha para eles, eles já sabem. A gente já conhece a cara de que tem que se entregar. É, a melhor coisa. Falta um, né? Falta um. Tem um conselho para dar ele, não? Tem um conselho aí, a ele aí. O quê? Não, falta um. É, quatro. Falta mais um. Então era uma turma grande lá. Tem mais outro para se entregar. Tem um conselho. Vamos dar um conselho nós dois falando, bora. Por favor, se entregue. Não, tá feito. Acabou, bicho. Vai se entregar. Vai se entregar, vai responder a cadeia dele, daqui a 15 dias tá na rua. É. Acabou. Não demora mais do que isso agora. Demora não. É mais perigoso ele tá na rua. Se ele estiver na rua é mais perigoso. É mais perigoso. É. Porque tá todo mundo revoltado com esse todo crime, todo mundo revoltado. É, eles conselham me entregar. Nego mata a polícia, pô, aí fica ruim. Achei que vai ficar bom o negócio, né? Rapaz, o melhor mesmo é se entregar. Pra não se assustar e reagir, né? Você viu que o doutor Everton disse? Se ele não se apresentasse, eu ia buscar ele de qualquer jeito. Disse o advogado dele. E ali é um delegado delegado quente, viu? Homem de homicídio, delegacia de homicídio. O homem foi diretor-geral de polícia, o cara tem uma experiência. Já. Se ele ligou para o advogado, se ele me apresentar, tudo bem. Se ele não se apresentar, eu vou buscar ele. Pronto. Acabou. O recado foi dado. O recado foi dado. E ele atendeu? Atendeu, na hora. Isso é que é bom. Bom advogado, se entregue, o resto deixa com a gente. Até o próprio advogado quer que o cara se entregue. Que é melhor até para fazer o álibi, né? É, e senão como é que ele recebe? Não vai receber. Se o cara vai no final. O cara vai embora, não é, sabe? O cara vai no final, não é, né? Não, lá preso que ele resolve. Resolveu o problema, certo? Não é? Um casal de ontem. Aquele casalzinho ontem, você não sabe de nada, Amitas. Você pediu para eles se entregarem lá na Bahia? Eu pedi para eles se entregassem na Bahia. É o Petro, né? Petro. Mandei pela internet. É o Petros. Não, Petro. Petro. Olha eles aí, eles roubando. Olha eles roubando aí. Mostra aí. Mostra aqui. Na tela aqui, vá. Cadê eles roubando? O bicho é um disfarce, né? Bota a mulher, encosta a mulher aqui, ó. Aí ninguém lhe obedece. Você já disse umas três vezes na tela grande. Eu não sei o que é agora aqui, vá. Vá. Certo. Olha, vai ajeitar a mulher pra ficar. Olha o malandro. Mandou ela ficar na frente da mulher. Olha, olha, era bom que tivesse aí, sabe o quê? Uma cascavel. Aí que ele metesse a mulher no gargalo dela. E é sem vergonha ali fazendo a cobertura. Fazendo a cobertura, dando lá, cobrindo o lance ali, e né? Até umas balinhas de graça lá, ele mas não quis, não. Ele queria era o celular. Não é? Rapaz, foram esse casalzinho aí, tá preso na Bahia. Eu mandei ele se entregar na Bahia. Olha lá, ele vai empurrar ela, olha. Vai mandar, vai puxar ela pra ela ir pro lugar mais. Ele não conseguiu ainda. Vai mandar ela, vai mais pra lá, vai mais pra lá. Olha. Olha, vá. Ela é o tapume. Vai pra lá, tapume. É o tapume. É o tapume. Pra cobrir, pra cobrir, certo? A obra dele. Vai pra lá. Vai pra lá.
Ai. Olha aí. Ai. Olha só. Pois os dois estão em cana. Lá. Eu mandei você apresentar lá em Salvador. Você não se entregue. Não, né? Não quis aqui não. Vai se entregar em Salvador. Vai comer uma acarajé apimentada. Vai comer a acarajé. Agora a pimenta, o acarajé da Bahia com pimenta. É quente. Pimenta ardida. Rapaz, eu conheço. E arde. E eu conheço os PM arde. Da Bahia que preparam uma acarajé. O negócio é ruim. Para entrar já é ruim. Aí passa aí. É ardido, hein, bicho? É ardido. Arde. Diz Zeca que comeu. Eu não comi dessas pimentas, não. Comeu daquela pimenta, Zeca? Comeu, Zeca. Rapaz, comeu. Não coma, não. Olha ele aí, olha. Eles aí, olha os dois, olha. Olha, olha a carinha Peto, dela. Não disse que era Peto? É Peto. Peto. Peto é um pelotão. Peto é o pelotão que prendeu eles. É tático. O pessoal Peto é o tático. Olha eles aqui, olha. Olha, ela no estilo Luan Santana. Luan Santana. Disfarçando, ninguém sabia quando ela estava ali. Que cabelo é isso aí? É Luan Fabi. É, não, aí Cabamita, tá é Luan Cabamita. Não, não. Aí tá no estilo Ventinha de Mamãe. Ventinha de Mamãe. Tá, o estilo Ventinha de Mamãe aí. Rapaz, tá parecendo com você mesmo, cabelo. Pareto, olha. A aliança dele, olha. E é grossa, viu? Dava pra fazer duas, duas, uma pra você aí. E outra pra Dona Silene. Ah, outra aqui, olha. Certo? Tá aí. Dá pra fazer duas mesmo aí. Tá marcado o casamento, tá tudo certo. É, rapaz, esqueça aí. Vai ser na fazenda. Vamos lá, já tá casado. Dona Silene, vai nada. No olho. Vamos lá. A mesma camisa que ele quer. Também só tem essa, é? É, porque ele não tinha conseguido roubar uma camisa na Bahia ainda. Rapaz, bandido fuleiro isso aí. Fuleiro. Porra. Mas agora, daqui a pouco, nós temos um cantor aqui. Ele parece com quem? Rapaz, ó, eu não vou dizer não, porque eu vou acabar preso, porque eu soube que ele é irmão da autoridade. Cavernoso me disse ali já que ele é irmão. É a é cara verdade, do irmão, velho. É tudo parecido. Então. É uma forma só lá em Xorrexó. Xorrexó é uma forma só. É todo mundo com todo essa cara. Todo mundo parecido assim. O chefe também canta? Rapaz, de vez em quando canta. Canta, né? Canta. Eu pego lá um violãozinho, ele canta. Nas fazendas. Ô, rapaz, canta. Hein? Canta. Fazenda não deixa pra lá, senão termina. Quem vai terminar preso sou eu, não é você, não. Quem prende você é o outro. Outro. E esse prende me prende. A hora certo? Mais gostosa do programa. Ô, rapaz. Ele passou por mim. Rapaz. Ele é o cara mais gostoso do programa. Eu nem ligo mais pra isso. Olha que gracinha. Ele parece com aquele Tarzan que tinha antigamente. Como era o Tarzan? Rapaz, na época ainda tinha cabelo aí. Exatamente. Isso aí é montagem, montagem bem feita, viu? Olha, o pior é que Daniel Dial vem aqui, viu? Vou desmascarar você aqui. Eu não vou poder vir no dia. Você vai vir. Você não vem, eu mando ele buscar. Ah, vai com Goiás. Não, eu mando pra, pro Federal. Não tem aquele negócio pra buscar o cara com excetiva? É, condução coercitiva. Eu mando a condução coercitiva pra você. Ah, lá vem. Ele é uma mistura, Sérgio Malandro. Fazer glu-glu, né? Drominó, fazia glu-glu. É, dá uma mistura. Vamos embora. Rapaz, hoje é sexta-feira, vamos para onde hoje? Eu não sei. Ô, Cabernoso. Vai pra aquela plantação de batata, não? Não, não, eu não. Vou. Eu vou lá, vou ver o seu trabalho, vou fiscalizar o seu serviço lá. E assim é, já falei com a secretaria. Agora é uma preocupação minha que você não tá lá, né? Isso. Eu gostaria que você estivesse lá. Olha, Barita, agora, um assunto sério. Eu fui há dois dias atrás visitar uma jovem Michele. Ela tem um problema de paralisia sério e a família diz que ela é paraplégica, que começou a perceber que quando nós aparecíamos no ar, a alegria dela ela em ver o quadro do banquinho diferenciava, né, do sorriso, que ela vivia no dia a dia. Que ela não fala, ela tem uma dificuldade. É uma pessoa muito especial. Tem a foto dela aí, né? Tem um vídeo, eu fiz questão você de fez lá um vídeo, né? E eu perco, eu vou logo lá visitar. Ah, você não tem que ser assim, pô. Mostra aí o vídeo. Pode aí. Pode me chamar 10 vezes que eu vou. Oi, já tava chorando. Tudo bom? Demora mais aí, hein? Esse Michel, ele vai vir, né? Olha aí, Michel, você tava chorando? Tudo bem? Tava chorando, Cabamita, Zela. Como vai? Olha, deu pra ver. Tudo bom? Assistiu a gente hoje? Ah, ué, ainda tá no canal hoje, ela deixa. Meu filho, ela é carteirinha. Fã de você, essa menina. Ah, foi? Ela nem dormiu esses dias. Quando Sandrinha disse, mãe, ele vai. De tarde, que você era pra vir na segunda, foi? Foi. Aí ela, pronto, no outro dia ela não dormiu. Ficou tão ansiosa, que ela é assim. Ansiosa. Ela já tava chorando aí. Não, chora por quê? Michele, ele vai vir, tenha calma. Ele sai de lá agora. Tá vendo? Vai, Michele. Correndo, almoçar e voltei aí. Olha. Ela ama.
quando você está aqui vai ser de 40. Olha bem, até um pouco. Justamente. Olha, dizendo obrigado. Yes. É. Obrigado a você. Viu? Olha, acabamos de trazer elefante. Você, elefante. Você veio. Não. Não perde pra matar da noite, não chama. Direto. Assistindo direto. Ela não perde um programa. Eu quero aproveitar e mandar um beijo para a Michele. Michele, obrigado, meu amor. Viu, por você nos assistir todos os dias. Ela que gosta também do Camamintas, gosta do programa. Michele, um beijo para você e para sua mãe, viu? Camamintas foi ali visitar. Isso é muito importante, viu, minha linda? Bonita, 31 anos que ela 31 tem. 31 anos, ela. Linda. Você linda. Precisa ver a alegria. A gente, ah, eu vi agora a alegria dela. A gente levou dela. A lembrancinha, mas, Uxa. Na verdade, quem ganhou o presente fui eu quando fui fazer essa todos vida. Todos nós aqui ganhamos presente. E aí, olha, tem um negócio interessante. É, foi a Secretaria de Segurança que manteve contato comigo. Isso. Porque elas são vizinhas a uma policial do bombeiro, na verdade, uma militar do bombeiro. Isso. E ela manteve contato com a secretaria. A secretaria me perguntou se eu poderia fazer isso. Eu disse que eu ia ficar com raiva se não me chamasse. Tem que me chamar, Amitas, vale muito a depois pena. Depois disso bom. Aí, finaliza nosso horário hoje, aqui, final de semana. Desejo para você um bom final de semana, para você e toda a sua família, viu? Vale para você. Vai lá para a fábrica de batata doce. Da batata. Mas é batata quente ou é batata fria lá? Não, a sua batata está assando lá sua. Naquela região dos leites. Rapaz. É verdade que vai participar vou, sua fazenda dos leites lá da Feira do Leite, né? Os prédios da Cevada estão sempre lá. No Santa Rosa do Hermínio. O Expresso da Cevada. É o melhor da região ali. É o melhor. É o que mais bota a Cevada. Aí, doutor Valdo sabe, desde Jabá que ele tá fazendo. Sabe. Eu já cheguei rico aqui, graças a Deus. Foi? Já cheguei bem de vida. E melhorou mais ainda. A fazenda tá já tudo em tinha ordem. Tudo, já tinha isso tudo. Muita gente pensa que eu ganhei aqui. As pessoas ganhei, na região claro, sabem eu faturo, de quem é a fazenda. Faturo bem aqui porque trabalho. Claro, eu digo todo sabem, dia né? Isso. Então eu quero cada dia. Cada dia você não quer ganhar mais, não? Eu quero. Ah, então é meu caso. Quero assim, mas porque eu estou trabalhando para isso. Eu mais ainda. É, agora me diga uma coisa. Disso. As pessoas sabem quem é o proprietário daquela fazenda lá? Não, precisa sabe saber. Não? As minhas heranças eu deixo para quem não precisa ninguém saber, não. É, e aí, é quer saber demais. Aba do olho. É, quer saber demais. Aba do olho. Eu lhe corto, viu? Meu irmão, lá. Vamos correr. Vamos correr. Vamos lá, vamos trabalhar. Vamos lá. Vai, vai. Vai pra cima. Vamos lá. Deixa de conversa. Vamos trabalhar.